Vindo do Monte Parnaíba do ano passado, aí dentro do outro trabalhinho dentro do Ponto das Artes, trazendo com ele expectativa de possibilidades para a edição de 2017. Entre os dias 20 e 22 de abril, novas atrações se realizarão aqui, no palco do Mortuário. O Grito do Rock Mundo é um dos maiores eventos musicais em tempo do planeta e acontece em mais de 100 cidades, dentro e fora do Brasil. O Santo Nema Pratizar, através da musicalidade, o evento deste ano abre um leque de estilos, tendências e sonoras variadas. No segundo dia do festival, temos a honra de apresentar aqui no palco Gil de Abreu, Samão Castro e Flipa. Iniciando o segundo dia do festival, temos Gil de Abreu. Gil começou a compor na adolescência. As letras das músicas eram direcionadas à fé com mensagens voltadas para temas espirituais. Começou a fazer arranjos para grupos vocais e corais após participações dos mesmos, onde obteve bastante experiência com o estilo. Suas composições atuais têm um traço bem característico de harmonia e melodias com sequência de temas que não obedecem a clichês saturados, mas com uma surpresa agradável em cada acorde diferente, bem como com letras que retratam ideias fortes, incisivas e outras letras doces, que de rima é sempre inovadora. Gil de Abreu se utiliza de ritmos e tendências variados, podendo se fazer um verdadeiro ciclo de brasilidades dentro do seu repertório atual. O trabalho de Gil representa uma nova concepção de criação no cenário musical do Ceará e pretende também que seja do Brasil. Venham gritar com Gil de Abreu!